Campeonato Cearense de Futebol. 10 times participam da competição. Hoje à tarde, Ferroviário e Horizonte abriram a primeira rodada. Antero Neto, a vitória do Horizonte era esperada? Olha, João, o Horizonte mostrou que vem para chegar entre os primeiros, como fez ano passado, hein? 3-0 foi o placar do jogo. Vamos dar uma olhadinha nos gols desta partida, hoje à tarde, na Vila Olímpica, o Zé Cabral. Gols só no segundo tempo. Quem aproveitou para fazer 1-0 foi o Preto. Aproveitou a falha da zaga do Ferroviário, bateu bonito de primeira. E a festa da turma do Horizonte. 1-0 em cima da equipe do Ferroviário. Mais Horizonte no ataque e o segundo gol é de Caio. Bela jogada, passando entre dois jogadores. Bateu no canto esquerdo alto, não dava para o goleiro Jefferson. Horizonte 2, jovem garoto Caio marcando. 0 para a equipe do Ferroviário. E para fechar a vitória do Horizonte, de novo Preto. Batendo cruzado, batendo forte. E fim de jogo na Vila Olímpica, o Zé Cabral. 3 para o time do Horizonte, 0 para a equipe do Ferroviário. E amanhã tem mais. As maiores torcidas do estado vão acompanhar seus times na emoção do esporte. Quatro jogos amanhã completam a primeira rodada. O Fortaleza vai jogar em casa contra o Itapipoca. O Ceará cumpre suspensão e vai ter que jogar em Horizonte contra o Quixadá. No Juazeiro do Norte, o Icasa recebe o Boa Viagem e em Sobral, o Guarani encara o Maranguape. E toda a rodada do fim de semana você vai ver na segunda-feira no Globo Esporte. Agora com Mariana Sasso e Luiz Costa. Olá, Globo Esporte na área, agora de cara nova. E essa é apenas uma das novidades que você vai ver aqui na TV Verdes Mares. A partir de segunda-feira, entrevistas ao vivo, esportes radicais e muito espaço para os atletas amadores. E o que não pode faltar, futebol, tudo sobre o Campeonato Cearense. Então não dá pra perder. 20 para o meio-dia, eu espero você. E eu também, aqui no Globo Esporte. E a gente encerra...